O Opinião Livre está agora aqui no Balihá, em Atlântida, e eu tenho a grata satisfação de conversar com o Luciano Rocha, que é o ecônomo aqui do restaurante. Tudo bem? Tudo bom. Como é que são as perspectivas aí para esse verão? São ótimas, muito calor. É o que a gente quer, né? Bem, o Opinião Livre veio até aqui no Réveillon, né? E como é que foram? Foram 300 pessoas que estiveram participando, né? Isso, no jantar 300 pessoas, com o chefe Lori Paulo da PUC, que veio fazendo a subfeia, queima de fogos. Foi um evento, olha, diferenciado mesmo para Atlântida. E as atrações do Réveillon, quais foram? Eu trouxe a banda 3 para tocar, para fazer o Réveillon para nós, né? O chefe Lori Paulo, como eu já falei, para montar esse buffet para nós, bem diferenciado. Tivemos queima de fogos de 10 minutos e o baile depois da 1 da manhã. Bem, e o buffet aqui no Réveillon, qual era o buffet? O buffet era diferenciado mesmo, né? O chefe Lori Paulo montou um buffet para nós esse ano que teve 4 ilhas. Uma ilha de paella de camarão gigante, uma ilha de crepe de cordeiro e crepe de camarão, teve 12 pratos quentes, teve leitões assados inteiros, né? Muito diferenciado esse ano, e uma ilha de sobremesas. Um troço bem legal. Bom, a casquinha de siri do Balihá não existe igual, né? Nunca provei outra melhor. Essa, a casquinha tem alguns segredos que a gente sempre passa pro cliente, que ele sempre quer levar para casa. Só que o toque final sempre acontece aqui, né? Que é o leite de coco e o creme de leite. Luciano, tu assumiu o Balihá desde maio do ano passado, né? Como é que tá aí desde então? Estamos buscando a casa, reformando, que beira de praia é meio complicada no inverno, né? Então, recuperamos a casa bem, para ela ter uma boa sustentação agora no verão, né? E essa parceria que vocês têm com a Vila Del Mar? Essa parceria começa dia 9 de janeiro e vai até de 21 de fevereiro. E hoje tem uma atração especial para abrir, né, esse verão? Isso, hoje tem Glaucio e Vanessa às 6 da tarde. E a expectativa de público? 1000 pessoas. Isso é muito bom para vocês, visibilidade total, né? Com certeza, muita champanhe. Bom, agora a gente sentou numa mesa aqui no Balihá para mostrar para o telespectador os camarões gigantes. O Luciano vai contar um pouquinho desse prato que é o carro-chefe aqui da casa. Isso, aí são 10 camarões gigantes, que é quase o tamanho de uma lagosta, né? São grelhados com azeite de oliva só, um lado só com casca e outro sem casca, para ele manter o sabor dele. E o acompanhamento é arroz com brócolis e batata sauté. E esse é o prato que mais sai. É um prato top, tem mais saída ele. Quando ele vai para o salão, ele já chama atenção, é mais 2, 3 meses que pede o mesmo prato. Mais que a casquinha de siri? A casquinha de siri não bate recorde, né? Porque aqui sai 7 a 8 mil casquinhas de siri num verão. Luciano, cumprimentos pelo teu trabalho. Sucesso ao Balihá nesse verão. Muito obrigado. E a presença de vocês aqui é excelente. Tenho o prazer de conversar agora com o Wilson Dieterich, que é empresário. Ele é dono da CC Imóveis e do Balihá também, né? Tudo bem, Wilson? Prazer tê-lo aqui no programa. Tudo bem, muito obrigado pela oportunidade, tá? Vocês são sempre bem-vindos, tá? É uma pena que o nosso verão é só um período muito curto do ano, né? Mas estamos aí o ano inteiro. E como é que está vendo, Wilson, esse verão, esse Atlântida agora em 2010? Bom, Atlântida, com o upgrade que aconteceu nos últimos 10 anos, vamos chamar assim, né, em função dos condomínios, da gastronomia, do nosso próprio Balihá, que está festejando agora, fazendo dia 14 de janeiro, 20 anos, não é? Cada vez se qualificando mais, cada vez sendo um público mais querido, mais qualificado, e nós dando todos os esforços para que isso aconteça. A nossa parceria também aí nesse assunto com os patrocinadores, com o Grupo RBS. Tá tudo maravilha. Acho que o verão, se São Pedro ajudar, que é o nosso sócio oculto, não é? Que eu sempre digo isso. Ele dando uma mãozinha, as coisas vão. O Balihá já criou um conceito aqui na praia, né? É, 20 anos de trabalho, né? E de dedicação. Tu imagina que são 20 anos, não é 20 anos de 2 meses cada ano, é 20 anos de 12 meses cada ano. Nós abrimos o ano inteiro, todos os fins de semana no inverno, e às vezes se tem a tristeza de se atender 2 pessoas no fim de semana. Mas acreditando no mercado, também prestando um serviço para a comunidade, seja ela grande ou pequena, que nos procure, estamos abertos com as toaletes, né, que não tem outra aqui na praia. Tu sabes que nós aqui atendemos no fim de semana, numa toalete, mais de 500 pessoas.
pessoas. 100 do Bali High e 400 da comunidade, de plataforma, as moças que vêm com os namorados para surfar. E se não tiver o Bali High, o que que acontece? Excelente, cumprimento, bom verão para ti. E aproveitem bastante, estamos aqui para receber vocês de braços abertos. Obrigado. Ok, um abraço.